Oi, gente, tudo bem? Espero que sim. Hoje eu tô aqui pra dar uma notícia pra vocês. Então, vai ser assim. Ó, vai ser assim, ó, gente. Amanhã, às 7 horas da manhã, vai ter vídeo no canal, com certeza. Então, clica nesse sininho. Em 5, 4, 3, 2, 1, já deu o seu like, apertou o sininho da notificação e se inscreveu, então você não vai perder nenhum vídeo. Bom, gente, amanhã eu vou mostrar me maquiando, me vestindo, meu look e eu me arrumando, indo pra escola, pra festa junina de amanhã. O tema de amanhã vai ser mostrando como foi minha festa junina no colégio. Então, essa foi a notícia. Deixe seu like nesse vídeo pra vocês terem uma noção, tá bom? Então, amanhã às 7 horas, 07, pontinho, pontinho, 00. Tá bom? 7 horas da manhã, ouviram? Então, vai começar às 10 horas da festa junina no meu colégio. Vou começar a gravar 7 horas da manhã. E vocês fiquem com o vídeo amanhã. Até amanhã. O vídeo vai ser postado amanhã, tá bom, gente? Um beijão. Tchau, tchau e até amanhã.